Ai, ai, 5 anos Isso que eu depois. tava com 19 diamantes quando eu comecei a fazer. Oi, hello, but my flank seat fly. Oi. Pra onde você tinha ido? Ai, eu tive que mudar de computador e eu falei pros caras que não tava indo, velho. Os caras, eles botaram coisa pra telar, sabe? Aí toda vez que eu tentava entrar pra telar, esse assento está ocupado. Esse assento está ocupado. Ai, pô, porra. Tô aqui bugando, tô com 94 diamantes. Tá dando uma olhada como é que tá. E o meu coisa tá bugado, tipo, onde minha conta não quer fazer não. Nunca fazer o que é sala? Live, não quer fazer live por lá, entendeu? Um diamante só, mano. Só umzinho. Outro mais dois. Vagabundas, acho que é quem? Ai, Jesus. Aí é Ai, pica. que Aí é pica. Ah, GG, menino. fui eu não? Não. Não fui eu. Tô vendo o delay, calma aí. Ah, Não fui eu que geni. GG, menino. Não. Não fui eu. Tô vendo o delay, calma aí. Tava dando uma olhada no delay. Véi, não fui eu que gemi. Tem que gravar na live, seja bem. Juro pra ti, não fui. Juro pra ti que não fui eu. Ah, velho, os caras. Meu Deus, cara, os caras não deixaram entrar na porra da coisa. Meu Deus, cara. Cadê as meninas? Sei lá, foi dar o chininho. A gente queria a porra da live, tá aí a desgraça. Eu quero um trevo, quero 5 diamantes, 10, sei lá. Ah, eu vou jogar por enquanto, já que não. Tô bugando, Dima. Meu Deus. Ué, gata, se eu não ganho diamante, eu tenho que trabalhar pra ter, né? Vou mandar uma ideia pra vocês depois pra telar. Ai, que
Beleza, Black. Ingrid, eu já tô platina 2, Ingrid. Isso que eu tava Dima 3. Beleza. Melhor eu jogando toda Guilherme. Tentando ver Oi. as configurações que eu mexo nessa porra. Hoje você deu atenção pro Guilherme? Quê? Hoje você deu atenção pro Guilherme? Dei. Tadinho. Melhor eu tentando. Qual é a configuração dessa porra? Melhor que eu tô jogando no emulador do Guilherme. Ai, ai, 5 anos depois pra eles coisar a sala. Meu Deus do céu, tá gay, mano. Não, Fé? o carinha aqui morreu pra mim. Eu tô olhando pra tela igual. Foi minhas vidas, minhas namoradas. Hello, Oi, Liz. Hello, Liz. E o cara lá, fui entrar pra tela. Eu não consegui entrar pra tela, beleza. Tô aqui na área de treinamento. Oh, meu Deus. Pois é. 5 diamantes, um trevinho pra mim. Ainda tá nessa, achei. Tô, já tô com 100 diamantes. Meu Deus. Ah, já? 106. Só peito no emulador. Não sou acostumada com o emulador do Guilherme, não. Já tô com 106 diamantes, Su. Ai, que horror. Aí eu vou começar a fazer isso também. Como é que eu vou começar a transmitir? Eu vou começar a transmitir. Eu vou ficar transmitindo. Criança aí, né? Ei. Tadinha. Tadinha, só. Tá aparecendo isso? Deixa eu ver. Oi, Sally. Tá Meu aparecendo, Deus, gente. Cara. Su, olha aqui. Tentei diamante. Meu Deus. Olha meu histórico. Meu Jesus amado, tu tá batendo. Tu tava em que patente? Dima 4. Meu Jesus. Sempre sei já. Eu quero Beleza. Pegar pelo menos 200, Lude. Só peito, velho. Odeio essa cidade do Guilherme. Já dá pra te trocar teu nome. Já, mas eu não vou trocar não. Pra outro. Caramba, esse corte ficou bugando, merda. Ai, velho. Adoro essa organização top. Sim. Achei bem conceito. Bora, inferno, carrega. Cadê? Ai, achei. Oh! Wow. Peguei um. Ai, Jesus. Peguei. Jogando de duas, pegou na cadela do cara, meu Deus! Eu tô jogando no emulador do Guilherme, não tô jogando no meu, não. Eu vou ter que parar de transmitir, tá travando? Ah, deixa eu ver se... As outras... Reclamam. Cala a boca! Ah, não, meu Deus. É muito ruim, eu não sei qual é as roubada, eu não sei qual é as teclas que eu uso, essa porra. Só peito. Melhor que o cara não me acerta a parada, beleza, velho. Ah, botizinho aqui na frente. Doze peito! Meu Deus, cara. Antes da sala da... Antes de ficar aqui, eu tenho que deixar pronta. Deixar o quê? Pronta? Ah...
casa. Peito como sempre. A possibilidade do Guilherme é mais baixa que a minha. Ele usa 3, eu acho. Eu uso 6, ele usa 3. Meu Deus, cara. Ai, ai, Jesus amado. Tá complicado essa minha vida. Meu Deus, cara, esses garotos é doente, só pode. Não, tô doente. Meu Deus, cara. Não sei quem é que dá mais peito, se eu ou a menina. Que misericórdia. Eu quero meu emulador. Ah, velho, o emulador do Guilherme é muito ruim. Vai tomar no cu. Meu Deus, cara. Quem é que joga com a Sense... com a Sense 3? Vai tomar no cu. No caso, 03, né? Vai se fuder. Olha isso, eu tenho que levar a porra do mazola pra poder que pariu. Olha isso, cara, não soube copo, meu Deus, Guilherme. Como é que tu joga com essa porra? Olha isso, cara, se fosse meu melhor eu já teria subido. Esse cara segura. Meu pai, cara. Beleza, eu tô cega. Ai, velho, eu quero jogar, mas porque eu entro, ninguém quer jogar com a mim. Ah, fi. Beleza. Putei, mas você tinha bugado nem vi. Eu tô puta! Já tô com 120 Dima. Ganhei um trevinho de 10. O cara quebrando já no trevinho. Você tá telando? Você tá assistindo, Nath? Tô telando a live. O cara
Gente, vão jogar. Ai, eu tô esperando o um negócio aqui da sala. Vai se fuder. Nossa, gente. Nossa, peguei 100 diamantes em menos de 2 horas. Essa porra. Ai, tô muito feliz. Aproveitar que só tem a gente na sala, né? Botar logo o item. Caralho, que senha da porra é essa? Vai tomar no cu. Chamei mais um. Tem qual que você tem? Aproveitar que não tem ninguém na live. Dois. Oxe, mas que ideias? Cala a boca. Desde da sala, né? Espera agora essa porra. Não. Deixa eu ver aqui. Eu vou ficar a madrugada inteira pegando diamante. Quem apoia? Meu Deus. Eu queria, mas eu tenho que pegar o mestre antes pra me poder fazer. Que faz na casual. Não, fi. Adicionar, captura de... Não, tinha só fazer na casual. Ai, ficar fazendo sozinho. Eu tô sozinho, ué. Eu até agora só não... Eu até agora só não desisti, porque eu tô aqui na... Oi? O que você falou? Você vai trocar teu nome? Eu vou... Não. Tu vai trocar teu nome? Não! Não? Não. Oxe, eu nem falei nada! Meu Deus, que... Meu Deus, cara. A outra. Meu Deus, que burra, cara. Meu Deus, eu vou ficar surda. Mãe, eu vou ficar surda. Meu Deus, cara. Meu Deus. Eu quero ver se funciona o negócio que eu fiz aqui. Tá funcionando muito bem, porque eu tô ficando quase surda. Mãe, eu vou ficar surda. Tá funcionando muito bem, porque eu tô cansado de tudo. Cala a boca, Nath, para de rir. Gente, meu tímpano chora. Meu tímpano chora muito na hora do banho. Eu quero ver. Chora. Se eu fechar, que vai ficar com a chuva aparecendo. Meu tímpano chora muito na hora do banho. Chora. Se eu fechar, que vai ficar com a chuva aparecendo. Meu tímpano chora muito na hora do banho. É, pelo que parece, está funcionando o que eu queria. Tipo, quando eu fazer. Aparecer só o Free Fire, entendeu? Quando eu não fechar a área de trabalho, não aparecer, entendeu? Hello, Riz. Hello, Riz. Eu tô ouvindo. Acho que agora eu posso entrar. Mas... Eu vou mandar a ideia pra vocês entrar. Vai, tem ideia, esses trouxas. Mandar a ideia pra isso pra vocês entrarem. Você vai entrar, Nath? Você vai sentar na cama.
Ah, mas na moral. Deixa só a Nath entrar, porque se entrar muita gente vai ficar bagunça, não vai não. Tá. Na 10 horas eu vou fazer comida. Mandei lá no grupo lá. Deixa eu ver onde eu consegui. Eu quero... coisar um negócio aqui. Ela bora, ela não sabe nem o que que é a outra retardada. Bora, macacas. A outra lá, bora, macacas. Não sabe nem o que é, doitona. Eu já te superei. Certeza eu superei. Meu Deus. Mandar mensagem outra vez. Assim que canta? Aí já começaram essa porra. Já deram boa na sala? Acho que sim. Não entrei não. Tudo desorganizado, essa merda. Fazer o quê, né? É a vida. Tudo desorganizado. Ai, funciona. Que é? Que eu me odeia, velho. E para... Mano, essa Átila, velho, nem te conheço, filha da mãe. Tu fica me flodando toda hora. Sua vagabunda. É sua fã, quer jogar com você. Não irrita não, hein. Acho que eu vou jogar certo. Será que eu botei o ID certo? Vamos ver. 33 ou... 3338... 837. Tá certo. É o ovo. Acho que ainda não terminou essa não. Acho que não terminou ainda não. Eu espero. Não sei. Tem 3 anos que eu não... Fazer o que, né, a vida? A gente se gosta como na... Não gosta, não. Fazer live na Twitch, que é melhor pra ganhar gado. Você sabia que se você tiver 50 pessoas lá te vendo todo dia, você ganha um contrato? Vai tirar 50 pessoas da onde? Ah, minha filha. Tá foda, nossa. Mas 50 pessoas simultâneas. Tô ficando falida. É só fazer do lado diariamente, filho. Pensa que os YouTube cresceu da noite pro dia, foi? Oi? Pensa que os YouTube cresceu da noite pro dia. Essa jogabilidade. Tá mesmo? Então. Você tá jogando só o negócio de. As coisas de junta, a gente não tá treinando. Por isso que eu tenho que pegar mais slot pra poder jogar no experiência. A sala coisou já. A sala coisou, gente. Você jogou? Não. Mas essa desgraça desse mestre não quer vir. Entra até o ano. Duas meninas pra...
5 anos. Pra quê? Pra entrar nessa porra. Tá foda, viu? Já entraram? Não. Entra telando, quem for. Eu vou na próxima. Que próxima? São três, só não? Duas. Ué? Todo diário é dois. Doitando. Ué, e aqui? Não é não? Oxi. Todo diário é dois. Esse aqui é? Da gente é. Que a gente organiza. Se vocês não ganharem nada, vocês vão ficar sem dinheiro pra diário. Vocês vão ter que esperar o chefe pagar. A gente tá tentando ganhar, né? Que é? Caí com duas meninas, tá? Se vocês vão pra entrar pra telar, então fiquem caladas. Não tem próxima! Ai, Jesus. Cadê o povo dessa coisa? Tem 10 aqui? Então, né? Então, né? E aí, a segunda sala agora? Porque senão o chefe sumiu, fi. Porque se a gente, se for a segunda sala agora, a gente tem que fazer, fi. E aí, a segunda sala é agora ou não? Porque o chefe sumiu. Padrão, né? A das 21, tem que ver se o chefe vai estar aqui. Porque daqui a pouco começa a das 21. Quer dizer, o das 20. Mas as 21 que a gente tem de treino. O das 22 já tirou print de tudo? Tipo, dos bagulho lá. Porque você tem que mandar pra mim pra eu poder mandar pra Duda, pra ela poder fazer os cálculos, entendeu? Pra o Impulse poder fazer o negócio do banner. Tem condições, cara. Povo do CS da. Nossa senhora, tô puta.